on the night with my soul. Seguinte, aqui nesse potinho tem três número 1 e três número 2. Número 1 fica para a esquerda, número 2 fica para a direita. Pra esquerda. Beleza? Direita. Pode começar, Paulinho. Vou pegar o número 1 e fica aqui, que é aqui esquerda. Vamos ver se vai sair a letra, né? Tá, beleza? Número 1, Paulinho. Você se perdeu hoje, não, mas tá bem. Número 1! Fica aí, Paulinho. Aí, ó. Aí, ó. Aí, não pega o número 1. A equipe number 2! Vai pra lá então, acabou! Pelo amor de Deus! Me escapei, rapaz! Mas que azar! Número 1! Nossa, será que aparece com a câmera? É destino, hein? Vai dar, hein? Vai, né, papai? Tá, bolinha. Meu maior rival. Putz, número 1, cara! Acredito, velho! Vai ser legal. Vai ser bom, velho? É difícil. Ô, Luizão! Eu vi ele correndo antes lá pra fora. Ah, então é a liga. Ah, mas ligou pra ele. Então foi a mulher. Tá filmando? Tá filmando? Não, vamos deixar gravar. Não, vamos filmar, depois ele vai ver. Tá, vamos fazer. Ele fala, não, que eu sou brabo. Que eu sou brabo. Eu filmando lá em casa. Nossa. Vai, explica as regras. Tá, então vamos explicar a regra, seu Aloysio, que ele tá lá na NHV, deve estar na orelha dele. Então como é que vai funcionar o jogo aqui do abecedário, né, o alfabeto da moleragem, né? Então vai ficar nessa equipe pra cá, equipe deles pra lá, né? Então, fala a letra e diz o nome do jogador e assim vai passando a bola. Um exemplo, letra A, fala o jogador com a letra A, joga pro Didi, fala o jogador com a letra B, letra C e assim vai indo, né? E vai ter um cronômetro que vai ser de 2 minutos. Quando encerrar os 2 minutos, quem tiver com a bola na mão é eliminado. E assim vai indo até sair a equipe vencedora, beleza? Lembrando, tipo, o nome é só o nome? Não, pode falar o primeiro nome do jogador, pode falar o apelido. Como ele é conhecido. Ou como ele é conhecido, né? O nome tá na camisa aí, bem tranquilo. Beleza? Beleza. Certinho? Tranquilo. E, né, no finalzinho tem aquele castigo, né? Tem o castigo. Importante. Então, bem, né? Rapaz, vocês estão preparados. O time de vocês já tá com medo, cadê o tá com medo que a... Ou será que a mulher dele foi ligar pra ele, ou ele foi ligar pra ela pra pedir uma dica? Pode ser, hein? Bora começar o jogo então, vamos chegar para o ímpar, né? Ver qual equipe vai começar. Ímpar. Que coisa! Professor, vamos lá. Valendo! Letra A, Aloysio Chulapa. Letra B, Batistuta. Carlitos Tevez. Letra D, Diego Maradona. Eduardo Costa. Letra F, Forlan. Letra G, Gabriel Jesus. Boa. Letra H. Letra H. O relógio tá girando, E eu aqui. Vamos lá. Opa. Herrera. Boa. Vamos pro próximo.
essa bomba aí, vai estourar essa bomba aí. Meu Deus do céu! Um minuto! Quase, mano! Paulinho, que era do Corinthians. Ah, boa. Que? É. Que?
Quaresma! R. Ricardo Oliveira. Boa, boa. RS. Sorim. ST. Thiago Ness. O show! Qual é? Professor, pode dar play aí. Bora, professor! Letra 1, chileno Ureta Vizcaya. Pesquisou, hein? Pesquisou. É o chileno? U. É o da... B. B. Wagner. Wagner Mancini, ele era jogador. V. W. Tá fácil, hein? Eu acho que é o coração valente. Oh, X, né? X. Quase não, entendeu? Mas X. Vamos cantar um X. Putz, cara. Vamos um minutinho pra ela cantar, né? Olha o tempo acabando. Vamos, professor. X. Me vê um X. Me vê um chá. Chu. Ninguém na cabeça, velho. Eu fiz, cara. Como de praxe aí, tenho
Castigo aqui, né, pai? Pai. E aqui, aqui no sul tá frio, né? Tá frio, foi. Eu sou das piadas então, mano. Então vai rolar aquele famoso. Vamos, o de praxe? É, de praxe? Paredão. Paredão de praxe. Paredão de praxe. Paredão tá tranquilo. Esse aí, então, né? Agora vamos pro aquele famoso paredão, né? Bora, a parede tá indo ali, ó. Parede. Falaram que vai ser tranquilo hoje, pra eles estão lá. Vamos ver agora, então. É a muralha da China ali, irmão. Ah, galera, tão com medo, né? Ah, vamos deixar o magrinho na meiuca? Fecha mais, bora. Aí, fecha mais, por favor. Quem vai começar batendo? Cuida de bater aí, cara. Não acho que eu... Mini vai começar. Não é muito minha praia da bico, mas hoje eu vou pelar com o bico. Vamos pro mais conhecido como selão. Selão. Fica do jeito que já, meu. Bate aí, pô. Pereiro, pô. Ué, vai. Vai começar, vai começar. Mini vai começar. Vai lá, Mini. Vai, Mini. Ah, mas os caras tão fracos. Continue assim! Continue assim, rapaziada! Ai, agora vai a Lolo. A Lolo. Ó, Leizinho, por favor, né? Não, com o boot não. Com esse boot não vai acertar o quê? Só não vai respirar, velho. Não acerta, subiu, não. Não acerta na minha carinha pra não estragar. Não tem como errar desse paredão aí, ó. Preparado? Vamos, Leizinho. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Vira, vamos virar aí. Vamos virar. Vai. Agora foi boa. Agora foi. Vai ter que operar. Ô, Mim, um passo pra trás ali, ó. Tá roubando. Tá roubando. Butina com o de ferro. Agora. Virou. Tira a mão da perninha, Paulinho. Falta o Cezão, hein, Didi? Ô, vira pra lá. Vira pra lá, hein. Tá olhando, pô. Ô, tá muito longe, ó. Aí. Opa aí, vira pra lá, vai. Didi. Ninguém vai sair do lugar. Vai, Didi. E agora aí. Vamos ter que contratar outro cara pro canal agora. E aí, certinho? Então, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Então deixa nos comentários aí também ideias, né? Deixa o like, deixa muito like pra gente entender que vocês gostaram aí da resenha. É, o Paulinho não ficou tonto bebendo, mas ficou tonto com a bolada, né, Paulinho? Beleza, rapaziada? Se inscreve no canal, deixa muito like aí pra honrar a passada. Tamo junto, é nóis!